Vamos comer um lanche? Nossa, eu não tenho dinheiro. Mas é 10 reais. Tá, mas eu não tenho dinheiro. Mas é 10 reais. E 10 reais não é dinheiro? 10 reais é o quê? É pedra? É pedaço de pau? Desde quando 10 reais parou de ser dinheiro que ninguém me avisou? Eu pago, então. Então eu vou me arrumar.